Em Pirapora, a primeira noite de carnaval foi dedicada às marchinhas. A final do concurso levou muita gente para a praça e mostrou que a criatividade do povo brasileiro anda em alta mesmo em tempos de crise. O Thiago França e o Alexandre Nobre contam para a gente quem foi o mais criativo. Corrupção, Operação Lava Jato, impeachment. Não, calma, essa reportagem não é sobre política, não. É carnaval mesmo. O que que isso tem a ver com a polícia? Você vai saber a partir de agora. Esse é o Carnaval de Marchinhas de Pirapora e nesse ano, cada banda usou toda a musicalidade e bom humor para satirizar os escândalos políticos do Brasil. Quem leva ferro é a nação. As letras também falavam da situação de quem passa dificuldade financeira, enquanto tem gente corrupta passando a mão no dinheiro do povo. É crítica, mas com diversão, e muita para todo mundo. Porque tem momentos para todo mundo, tem momento para os foliões, de dia, quem gosta mesmo da agitação. E esse concurso de marchinha vem para trazer as famílias para a praça, para estar participando. Nós estamos com a programação voltada para todos os vários, as variados tipos de manifestações, para a família, para o jovem, para o som automotivo, para as tradições dos blocos caricatos, os grandes shows. Estamos preparando um bom trabalho, esperamos receber a maior contingência de turistas dos últimos anos em Pirapora. Estamos pretendendo e trabalhando para fazer o melhor carnaval de Minas esse ano. O Cauã gastou toda a energia que reservou nas últimas semanas só esperando pela festa. Por que você gosta de carnaval assim? Por causa que tem um monte de fantasia legal. E também tem um monte de gente bonita. Eu acredito que ele já nasceu já no samba. É né? Uma criança bem dinâmica, bem extrovertida e que gosta muito da população, gosta muito de estar aí agitado no meio do povo. E que tal falar de saúde em meio ao carnaval? Nada mal, né? Na marchinha Exame de Próstata teve até performance. Maca, médico e uma enfermeira. Para chegar até aqui, essas marchinhas passaram por 3 eliminatórias. Foram 19 inscritos. 9 marchinhas foram selecionadas para a final e agora elas enfrentam as canetas apuradas dos jurados. Eles estão de olhos e ouvidos bem abertos para harmonia, letra, interpretação. As bandas que se saem melhor levam para casa uma grana e também o prêmio Maestra Li Miranda. Nós julgamos todos, mas especificamente eu gosto muito de julgar a letra. Eu tenho, por ter mais afinidade com o texto, uma afinidade profissional, a letra é a que me chama mais atenção e a que eu levo mais em conta. Em critério de letra e tudo mais, quem mais agradou os jurados foi... Isso mesmo, Exame de Próstata! Na verdade, eu brinquei com isso, mas também procurei ver o lado social, né? O cunho social da história. O segundo lugar ficou com a música Pisolato Deu Piti e o terceiro lugar foi para Drama e Lama. Na programação de hoje, em Pirapora, tem a dupla sertaneja João Bosco e Vinícius e amanhã tem outra atração nacional, o baiano Léo Santana. Tudo na orla do Rio São Francisco.